Aprenda Romeno de nível intermediário. Frases em romeno e palavras de nível intermediário faladas em português e romeno. Funciona. Funciona. -se? Isso está incorreto. Isto é incorrect. Eu ligo-lhe quando sair. Vou isso na plec. O sol está a brilhar. Suarelestrăluceste. Eu sou culpado. Sunt vinovat. Esta é a minha namorada. Aceasta este prietena na mea. Estou no trabalho. Sunt la munca. Obrigado. Mulțumesc. Quero comprar alguma coisa. Vreau să cumpăr ceva. Quer ver um filme? Vrei să vedem um filme? Preciso de uma lista de compras. Am nevoie de o listă de cumpărături. Atarde. După amiază. Unde moară? Unde locuiești? E mult convenient. Este foarte convenabil. Pare de culpar os outros. Nu mai da vina pe alții. Expira amanhã. Expira mâine. A que horas? La, la ce oră? Este mes. Luna aceasta. Voltarei mai tard. Revin mai târziu. Não temos filhos. Não havemos copie. Tens algum cabo de arranque? Há um cabo para a bateria? Numa hora. Entre hora. Já chegaste? Aiajunse. Aqui está a minha referência de reserva. E a referência a merda de reservar? Isto não funciona. A gest lucro não funciona. Ainda serves comida? Mais serviços mancare. Está na altura de refletir. E a de se Estou só a brincar. Dou O que fizeste ontem? Ti ai făcut ieri. Sou distraído. Sinto ituk Que rua é esta? Que estrada é esta? Para onde é o teu voo? Ancotrozebor. Quantas pessoas? Que te Sou sócio de um escritório de advocacia. Sou um partenaire entre a firma de advocatura. Agora entendo. Acum. Quais são as hipóteses? Quais são as Qual é a tua preferência? Qual é a Posso comprar o bilhete no autocarro? pode-se comprar um bilhete no, um no autobus? Vou dizer-lhe que ligaste. Ou sei se pune e ai Não é sério. Não é grave. Estou chateado. Sinto superado. Quem é o responsável? Quem é responsável? Isso foi fora do normal. A foste anormal. Quanto tempo demora de carro? que tempo dureza com a máquina? Tens um grande sorriso. Aí um zambet minunat. Gosto do teu sentido de humor. Emplace sim tău al umorului. Não importa. Não conteze. Queres vir comigo? vereis a vir comigo? Preciso de um médico. Am nevoie de un doctor. Esconde isso. Mantém te concentrado. Remai concentrado. Estou bastante ocupado. Sunt forte ocupado. O meu amor é infinito. minha mea este infinita. Eu preferia não o fazer. Acho preferaça não também vou levar aquilo ele vai lua şi pe acela eu trabalho muito uncesc mult esta é uma área segura aceasta este o zonă sigură quando deveremos ir când să mergem ele estará de volta em 20 minutos. E ele vai revenir em 20 de minutos. Ela é demasiado magra. E é este Press É um reality show. E este é um reality show. Eu trabalho com computadores. Eu lucresc cu calculatoarele. Gostarias de beber algo? Vrei ceva de băut? Até mais logo. Ne vedem mais târziu. De qui te lá. De aici până acolo. Eu acho te muito atraente. Îmi pari foarte atractiv. Estou interesat în línguas. Sunt interesat de limbi străine. De ce tip de muzică gostas? Ce gen de muzică îți place? Na noite passada. Noaptea trecută. Estou desesperado. Sunt disperat. Onde vamos encontrar-nos? Onde Boa tarde. Boa ziua. Eu também. eu. Despacha-te. Grabeste-te. Há -te. quanto tempo não te via? No tempo de muito. É inconveniente. E este incomode. Gostaria de alugar um carro? Às vrea să ou mașină. O resultado foi mau resultado a fost rău. O que está a acontecer? Ce se întâmplă? És incrível. Ești uimitor. Estou com fome. minha fome Hoje choveu muito. A tarde Ele é um idealista. E ele este é um idealista. Não muito bem. Não acha de bine. O meu filho estuda computadores. Fiul meu studiază calculatoarele ouviste isto? a ausita está? estou doente. Sunt polnave. ficamos sem gasolina. a fora a benzina. esse é o livro dela. esta é carta a ei. Esquece. Cuida de asta. Queres que ligue a TV? Vrei să dau drumul la televizor? Vais trabalhar amanhã? Lucrezi mâine? Que horas são? Cât este ceasul? Lembras-te? Vereis a minha A tua opinião é valiosa. Opinia ta este valoroasă. Ele é muito bom aluno. E ele é um elefante forte e bom. Ainda tenho muito que fazer. Mais tenho muito de făcut. Eles não me aceitaram. Não, não me acceptat. Isto é uma tradição. Esta esta é o tradiție. Dessa maneira. Em tipo. Preciso de provas. Am de dovezi. Diz a verdad. Spune adevărul. Sec por esta estrada. Ia-o pe acest drum. Quero fazer-te uma pergunta. Vreau să-ți pun o întrebare. Eu gosto de ti. Îmi place de tine. Estou a chegar agora. Vim chiar acum. Eu sou católico. Sunt católic. A decisão é definitiva. Decisia este definitiva. Eu não fui para a universidade. Eu não amers la universitate. Foi fácil. A foste o Onde estamos agora? Onde suntem acum? A placa está quente. Placa este fervinte. Tu tens namorada? Ai o prietena? Ele leciona-na? E ele preda la... lá. Não gosto dela. Não me place de ela. Como estás a pagar? Cumple Já acabaste de estudar? Ai terminate de estudar? Amanhã à noite. Preciso de uma toalha. Amnevoia de um prosop. De que tipo de música gostas? Chefe de música, Eu trabalho num call center. E eu, Lucres, entre um call center. Ele chegará em breve. E em ancurante. Ela chorou. E a plâns. Qual é a morada? Cara, esta é a dresa. Posso levar-te a casa? Podes se te conduzir a casa? Em dez anos. Anzeche anos. Praticas algum desporto? Practici vreun sport? Estou a aprender a tocar piano. Envad să cânt la pian. Fica a norte daqui. E este é nord norte aici. Eu lembro-me. A Preciso de cancelar a marcação. Trebuie anulez Arrependo-me daquilo. regreta esta. Ela é especialista. E -a este é experta. Dá-lhe uma oportunidade. Tente. Ele tem razão. E ele é dreptate. Não toquei nisso. Nula matins. Gostaria de ir à loja. Acho que magazine. Preciso de ficar online. Tribui-se a me conectar internet. Aumentei de peso. Am luat în greutate. Foi um rompimento mutu. A fost o despărțire de comun acord. Ela tem uma mente afiada. E já are o minte Eu trabalho para o conselho. E eu lucrez o consiliu. Isso é demasiado caro. E é prescump? Eu detesto futebol. Não me place futebol. Poderia ser pior. Arputafimaireu? Vou sair. Maduca Fara. Estou à procura desta morada. Cauta esta adressa. Agora ou mais tarde? Acum ou mais tarde? Isso não é verdade. Não é barato Eles chegaram ontem. Ei au ieri podes mostrar-me? Podes só me arrançar? Eu gostaria de ter Acho que fi Estou louco por ti. Sunt nebun după tine. Quanto te devo? Cât de mult îți datorez? Como está o tempo? Como é o No dia anterior? Ziua precedenta. Apaixono-me facilmente. Mandra gostes Eu gosto de ver TV. Eu me place sa mawit la televisor. O meu pai já lá esteve. Tatar-meu a fost colo. O que aconteceu? Tchessantemplat. Isso parece velho. Pare vechi. Em que universidade andaste? La ce universidade universitate ai fost. A que horas começa o filme? Lá ora începe filmul. Ele é muito dedicado. E este foarte dedicat. O mar está bastante calmo. Marea este destul de calma. Boa ideia. Bună ideia. Este é o meu namorado. Acesta este prietenul no meu. Sou médico. Sunt doctor. Fica longe. E este de parte? O filho dele. Fiul seu. Estou cheio sunt sătul. falaremos em breve vamos falar em curto por que estás triste de que triste Apreciamos a nossa estadia na cu estou a fazer um mestrado em direito Faço um mestrado em direito. Isso tem um ótimo aspecto. Arata grozav. Andávamos juntos na escola. Am fost la școală împreună. Quanto tempo demora a viagem? Cât de mult durează călătoria? Ele disse uma mentira. El a spus o minciună. Poți oferecer-te o bebida? Pot să-ți cumpăr o băutură? A que é sabe? Ce gustare! Tenta pronunțialul. Încearcă să-l pronunți. Como se suletra? Como se escreve pelítere? Onde moram os teus pais? Onde locuisc parenti tei? Quem é o próximo? cine Urmeza. Leva o lá para fora. Já lá fora. A festa foi cancelada. Petrecerea a fost anulată. Tenho um trabalho a tempo inteiro. Am um loc de muncă cu norma întreagă. Trabalhei lá durante cinco anos. Am lucrat acolo timp de 5 Estás a desperdiçar o teu tempo. Îți pierzi timpul? Quanto custa? Cât face? Voltarei a ligar mai tard. Voi suna înapoi mai târziu. Tiveste uma boa viaj? Ai avut o călătorie plăcută? Ești muito gentil. Éste foarte amabil. În ce universitate estudas La ce universitate studiezi? Isso cria muito desperdício. Creează prea multe deșeuri. Estou a contar contigo. Mă bazez pe tine. Alguém gostaria de tomar café? Mais vrei a café? Não desperdícios Não pitor. Estarei lá dentro de cinco minutos. Vou iria a colo em cinco minutos. Tu és esperto. E este. -te -te. Vejo-te lá. Neve tem Onde fica o escritório de vendas? Onde é o biroul de vânzari? O que há para o almoço? Chevemo lá prens. A que horas é que chegamos? La che hora ajungem? Onde gostarias que nos encontrássemos? Onde vreis a vê O quarto estava em silêncio. A era tecuta. Ainda não acabei de comer. Não me terminado de mancar. Ele é confiável. E ele este dem de encredere. Como estão os teus pais? Tchimai fak para incitei. As estradas estão escorregadias. Drumurile quase. Posso comprar um bilhete no comboio? Posso comprar um bilhete de trem? sem problema, Nenhum problema, sou bom com o dinheiro, me Cubani, vou ficar em casa esta noite, Estou a casa nesta esta estou a ir jantar, Vou do que sei é um milagre. Este é um milagre. Em que universidade estás? La ce universitate ești? Esta é a primeira vez que estou aqui. Aceasta este prima data que fost aici. Gostarias de ir beber uma cerveja? A o Obere? Tenho medo de que. Minha tema que. Fomos companheiros de quarto. Não é am Fost College de Câmara. Gostarias de ir dar um passeio? Vereis a Mergem Lauplimbare? Quero dar-te um presente te um cadou. O trabalho dele é excepcional. Nunca e este excepțională. excepcional. Não posso fazer isso agora. Não să fazer fac acum. Estudo economia. E eu a economia. Preciso de estar lá até amanhã. Trebuie să ajung acolo până mâine. Preciso da tua permissão. Am nevoie de permisiunea ta. Sou budista. Sunt budist. estou a visitar familiares. Am vizitez rudele. Este é o meu amigo. Acesta este é prietenul meu. Cometi um erro. Am făcut o Deita isso fora. aruncă Estou fora do trabalho. Sunt não tenho arrependimentos. Não há nenhum regret. Este é o meu filho. Acesta este fiul meu. Sou um homem de bom gosto. Sou um homem com bom gosto. Estou num relacionamento complicado. Sou într uma relação complicada. Que dia da semana é hoje? dia da semana é este. Não sejas duro. No fiáspro. Podes traduzir isto? Podes traduzir esta para mim? O carro foi arranjado. Mašina a foste foi Queres ver TV? Ai, vrea să te uiți la televisor? A porta está trancada. Uixa este încuiată. Passaste no exame de condução? Ai trecut testul de conducere? A reação dele foi imatura. Reacția lui a fost imatura. Não posso ser incomodado. Nu am chefe. Vamos cozinhar juntos. Hai Onde estudas? Onde estudias? Gosto muito de cozinhar. Gosto bastante de cozinhar. O que recomendas? O que me recomendas? Dentro de 10 minutos. Em 10 minutos. Por que não vais? De que não te duci? Tens algum animal de estimação? Há um animal de companhia? Para quando está previsto o próximo autocarro? Quando este o urmatorul autobuz? Possivelmente. Pode. Toda a gente sabe disso. Toda a lumea estie. Ainda não almocei não há um luat em mor sozinho lo que o costume la felca de um obicei. estás zangado esti superat já alguma vez foste à itália Ai fost vreodată în Italia? Quando gostarias de viajar? Quando ai vrea să călătorești? Esqueci-me do meu guarda-chuva. Mi am uitat umbrella. Não estou ocupado. Não sunt ocupat. Precisamos de arrumar. Trebuie să facem curat. Stau în no meu ultimul an. Sunt în ultimul an. Liga-o carro. Pornește mașina. Nuncă dezistești. Nu te da niciodată bătut. O livru stai în cima de meză. Cartea este pe masă. Talvez. Poate. Não te preocupes. Nu te preocupi. Nu-ți face griji. O meu relógio foi roubado. Ceasul meu a fost furat. Durante quantos dias? Pentru quantas dias? Sou membro de um ginásio. Sunt membru a unei săli de sport. Há um ano. Há um ano. Estou de bom humor. Sunt într o stare de spirit bună. É demasiado tarde. Este é pré Desculpa pelo nosso atraso. Não parei rău că O que está errado? Ce e é în Eu sou ambicioso. Sunt ambițios. Tens algo para petiscar? ais snacksuri Jogas basket jogi basket chega aqui vino aici. vou ter isso em consideração ele vai loan considerar eu trabalho em vendas eu lucrez em vendas. O que há para o jantar? Chegávem avem la China. Isso não está certo. Não está na regra. Você tem filhos? Avezes copie Devemos ir para outro lugar? Se mergem în altă parte? Existe alguma loja aqui perto? Existe vreo um magazin în apropiere? Há quanto tempo está aqui? De cât tempo sunteți aici? Não se sinta intimidado. Não te simți intimidado. Que idade tem? vez. Você é muito gentil. Sondete forte amável. Isso é interessante. E é interessante. Não tenho a consciência pesada. Não amo consciência vinovata. Como foi o filme? Como foi o filme? Você tem moedas? Você tem alguma moeda? Você estava certo. Você teve dreptate. Alguém faz isso por mim. Alguém faz isso por mim. Quero entrar em contato com a nossa embaixada. Vreau să contactez a ambasada noastra. Ele é engenheiro. Dumnealui este engenheiro.